Jste OK? Tak vůbec. Ale o telemóvel, poskudu telemóvel, takže trabalhando tá trabalhando. Eu não sou de um lado, eu não sou de aqui. Estão trabalhando, que brincadeira. Ah, obrigado, boa, boa, boa. Agora o próprio vídeo, mete aqui para trás dos outros, mete para os mais à frente, fica frio. Presta atenção, meu Deus, vou tirar uma pista.